pode gerar um contra-ataque. André Mensalão já tirou a velocidade da jogada. Marcação da Chapecoense. Beliscou. Primeira participação muito positiva do Edno em campo pelo Tubarão. Foi André Mensalão. Tá valendo tudo, hein? O Oliveira pediu falta, mas não foi, não. Vem, Juninho Tardelli, a batida. Beliato pra fazer. Enfiada de bola pro André. André finalizou, tá lá! Gol do Cuiabá! Põe na conta do André! Acertou um belo chute o André, ó, do goleiro Fernando. André Mensalão empata o jogo na Arena Pantanal. Vem pelo miolo ali para o time do Maringá, botou velocidade, olha o Maringá disparando na frente, passou ali de primeiro o André Lima, fez a finta, bateu pro gol, espalma o goleiro, olha o rebote para fora, Jefferson espalmou, chegou o ataque do time do Maringá. Joinville, né, depois do André Mensalão arriscar um chute fora da área, Jefferson espanou essa bola. Mas o Figueirense líder pelo saldo de gols. Dois finalistas, né, do catarinense Sicoob 2018. Olha o André Mensalão, bateu, teve desvio em cima do Juan, escanteio. Boa chegada do time do Marcílio Dias, de novo André Mensalão. We'll be right back.
Tardelli. A tentativa de armar o contra-ataque para a equipe do Marcílio Dias. Esse aí é o André Mensalão. Fez o giro bonito. Não tem ninguém para ele fazer o passe, tem que recuar a jogada. Rogerinho. E aí passou bem ali o André Lima, vai carregando. Vai passando pela marcação. Tenta cadenciar um pouquinho ali o jogo. O Marcílio já fez a leitura que a Chapecoense estava pressionando saída de bola. Saiu diferente agora. André, o toque no Tardelli. Por trás. Magrão. Magrão buscou forçar o lançamento. Deu certo, André Mensalão. Juninho Tardelli pediu, ele preferiu botar na frente. Tentativa do chute. Vem pelo lado esquerdo, vai tocando o balaléu, tocou aqui pra canhota, boa jogada, passou o André Lima, vem aqui pela esquerda ainda, sai jogando o time do Maringá com o William, William tocando pra chegada agora do jogador, o André Lima, voltou pra ele, André Lima de novo ali, vai dois na marcação, finta, tenta a jogada individual. André Lima, partiu em velocidade, o Rogerinho se apresenta também. Vai acompanhando, faz a triangulação, André Lima, vai centralizando. Melhorou o Dogão com a entrada principalmente do André Lima. Pereira se apresenta e liga no Eduardo. Mudou André. Bom trabalho defensivo do André, voltando na marcação, joga pelo lateral. Tentar aí acertar na contratação. Cruzamento na área do Bruno Pacheco, ela vai chegando aqui no Eduardo, a cobertura é feita. Voltando para marcar. Vai ser o Sabiá ali, ou o André Mensalão, né? Um dos dois nessa cobertura, importante que vinha chegando o Eduardo.